Hoje você vai aprender como fazer a utilização de um gift card. Vem comigo, aqui é o canal Pia Molino Gameplay. Sejam muito, muito bem-vindos. Eu trouxe este gift card. Para ajudar vocês para que vocês entendam como é que faz o processo de cadastrar, enfim, de utilizar esse gift card no seu videogame. Em mãos, o gift card do Playstation. Eu realizei a compra desse gift card no valor de 150 reais e Eu vou ter 150 reais em crédito dentro do PlayStation. E eu vou mostrar para vocês agora como faz isso. É bem simples. Eu vou fazer bem pausado, porque eu sei que tem pessoas que têm dificuldade de entender essa parte e não tem nenhum problema. Eu estou aqui para ajudar e para você. Você pode ajudar aqui o canal também. Deixa um likezinho, compartilha, comenta se eu conseguir te ajudar. Que isso vai ajudar demais o canal aqui. Então, desde já. Muito obrigado pelo like, muito obrigado se deixar um comentário e se quiser compartilhar, muito, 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 muito obrigado, tá? Então vambora. vamos embora, vamos para o Focadastrar esse carinha aqui de 150 reais. Foi! Nós vamos escolher a conta na qual vai esse crédito aqui Qual a conta que você vai colocar por quê existem várias pessoas que têm mais de uma conta dentro do próprio videogame então eu vou selecionar a conta que eu quero colocar esse crédito para realizar a compra do jogo ou algum item dentro do jogo tá bom então vamos lá ó você consigo mostrar para vocês aqui estou fazendo a compra no PlayStation 5 vou simplesmente entrar nele aqui na continha Vai aparecer, eu tenho mais de uma conta, então é necessário saber em qual que eu vou colocar. Eu vou colocar nessa aqui que é minha conta principal, Gustavo Piamolini, inclusive Piamolini é o nome do canal. Piamolini Gameplay! Foi! Piamolini, vamos ver se aparece aqui direitinho para vocês. Eu acho que sim, vamos ver, vamos botar aqui. Vou girar um pouquinho o braço pro lado, aqui pro outro, aqui. Ó, bem no cantinho ali, ó. Deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó tem aquela sacolinha, estão vendo a sacolinha aqui, ó, sacolinha aqui do Play Show de Bola fechou. Essa sacolinha você vai clicar no X e ela vai abrir várias opções ali em cima. As opções são novidades, coleções, ofertas, assinaturas. Ó, vou trocar um pouquinho a câmera para esse lado até chegar onde eu quero. Ali, ó, nos pontinhos. Está bem em cima da minha cabeça aqui. Ó. ó, vamos lá. Tá vendo ali o pontinho bem em cima da minha cabeça? Ó, tá vendo? Três pontinhos. Você vai clicar X. Tem métodos de pagamento, resgatar códigos, assinatura, histórico de transações, configurações, tem muita coisa. O que você precisa é resgatar código. Você vai clicar em resgatar código e vai abrir deixa eu centralizar aqui para nós, para ficar muito bom. Vai abrir exatamente isso aqui. Resgate seu código de voucher aqui. Ok? Insira o código do voucher de 12 caracteres. Com essa tela aqui de 12 caracteres você vai pegar o seu gift card, vamos lá o seu gift card, no caso esse que eu comprei, vamos voltar de novo pessoal 150, reais. Eu utilizei a compra desse gift card ele está lacradinho, Ele não está violado, está escrito aqui ó Raspe para ver o código. O que que você vai fazer? Essa parte é bem importante tá? Parece meio boba, mas é bem importante. Pega uma moeda, qualquer moeda, não precisa ser uma moeda específica. Não faz com faca, não faz com tesoura. Já aconteceu várias pessoas me contando que foram raspar e rasparam o código. Aí não tem o que fazer, pessoal. Ó, tá aqui, lacradinha vou raspar agora na frente de vocês. Eu até iria raspar ali na mesa, mas acho que eu consigo raspar bem aqui na frente de vocês. Eu acho que é bem possível, tá? Ó, uma moedinha simples nossa é muito fácil com uma moeda pessoal não tem erro tu vai raspar o código show de bola o código está aqui esse é o código que eu fazer a utilização para me dar um crédito de 150 reais vamos fazer juntos aqui vamos lá inserir o um código vamos lá ok Peguei o controle errado, peguei o roxo, pessoal. <laughs> Tem dois controles assim, ó. Aquele é muito bonito, né? Deu vontade de pegar ele, ó. Coisa linda. Vamos lá, é o branquinho aqui. Nós vamos clicar. E o nosso código vai ser: XGHA. X -G -H a Não se preocupem em botar maiúsculo ou minúsculo, automaticamente ele vai botar no maiúsculo. 5 m MND, 5MND. 5 MND. Show de bola. E os quatro últimos são 8FG7. 8FG7. Aqui foi colocado os 12 códigos. Nós vamos dar uma conferidinha antes. XGHA 5MND. Perfeito? Os quatro últimos, 8FG7. Colocamos o código que está nesse cartãozinho. Depois de você utilizar, não adianta, não é possível utilizar ele de novo. Bye, bye. E vamos colocar aqui no concluído. Olha ali o que aparece. Esse código tem um valor de R$150. Deseja adicionar estes fundos à sua carteira? Sim. Vamos resgatar. Quantidade quantia atual da carteira, zero. E aqui, quantia de fundos, 150 Perfeito, vamos fazer o resgate dele. Você adicionou o fundo da sua carteira agora. Ele contém 150 reais. Simples e fácil. Como que eu vou fazer a utilização desses 150 reais? Por exemplo, nós vamos ver aqui. Vamos procurar um jogo aqui. Vou dar um exemplo. Vocês querem comprar o Minecraft? Vamos lá. Minecraft, ó, tu escreve alguns e já aparece ali, né? Porque o Minecraft é muito, digamos, requisitado. Vamos virar de câmera só um pouquinho assim. Então tá. Minecraft. Ó, Minecraft aqui ó, na PlayStation tá custando 83,50. Eu não quero comprar o Minecraft, pelo menos agora, então eu não vou realizar a compra. Mas ele está custando 83,50. É só você clicar e automaticamente vai descontar os 150 da sua conta. E lá você vai ter o jogo. Você vai fazer o download do jogo. Não vai perder o jogo se você excluir o jogo. Só tem que fazer a compra dele e para sempre ele vai estar como comprado. Simbora. Vamos lá. Só que nós a gente não vai comprar o Minecraft. Nós vamos, vamos, vamos comprar um jogo aqui para mostrar para vocês. Eu tô com muita vontade de jogar esse jogo de novo aqui e eu vou realizar a compra dele. Será que vai ser esse ou vai ser o outro. E agora, que dúvida? Tá, vamos comprar esse aqui, que se eu tô com uma vontade de jogar faz tempo. Beleza. Ó, Diablo, inclusive, vou aproveitar que tá na promoção. Diablo 2 Resurrected. Não sei se essa é a pronúncia correta, mas é isso aí que nós vamos fazer. Eu venho aqui no Diablo, ele tá custando 65 com 67. Eu vou jogar com certeza esse jogo. Nós vamos fazer aqui a compra dele. Tem essa opção aqui, Evil Collection, que não me interessa. Então, essa compra vai ser feita, ela vai descontar com 65,67 da minha carteira. Vamos ver se vocês conseguem visualizar. Perfeito. Vamos lá. Total: 65,67. Confirmar compra. Confirmar. Todas as vendas definitivas não poderão ser devolvidas para troca, crédito ou reembolso, sujeito à aplicação de impostos e taxas adicionais. Aceitar e continuar. Aí provar, ó, obrigado, enviamos o recibo para o seu e-mail. Já foi feito! É muito, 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 muito simples. Vamos baixar a versão do PlayStation 5. Coisa linda, hein? Ah, deu até vontade, hein? Meu Deus, ó, na biblioteca ele sempre vai estar como comprado. Então vamos lá: PlayStation 5 Diablo 2 Resurrected Baixar. Esses são os gift cards que eu estou mostrando do PlayStation mas existe também da Nintendo. Que dá o crédito total. Também tem o Nintendo para comprar o jogo em específico. Tem de Uber, Netflix. Tem aqui do Xbox. Tem que a live de três meses. E mais o cartão presente. Mas vamos focar nesse cartão aqui, que é o do PlayStation, que é o que eu realizei a compra. Vantagens do uso do gift card. Número 1. Um, conseguir dar o presente que o próprio presenteado pode escolher o que quiser pelo próprio videogame. Número 2. Muito mais seguro. Não precisam ser dados do cartão de crédito no aplicativo do videogame. Número 3, A melhor das vantagens. Ao realizar a compra através do videogame, o pagamento feito pelo cartão de crédito será à vista. Mas ao comprar um gift card, você poderá parcelar a compra em várias vezes.